Aí, meus amigos, após o almoço, nós estamos nos deslocando aqui de Monte Alegre. Vamos continuar aí na estrada. O objetivo hoje é Prainha. Vamos dormir na Prainha. Daqui até lá dá uns 120 quilômetros, mais ou menos. E vamos ver se a estrada ajuda, vamos ver se a gente chega lá, né? Vamos nessa. O almoço aí foi legal. R$15, preço compatível. Então, vamos continuar. Aqui à nossa direita é o terminal. Ali é o terminal. É aqui que os navios de Manaus, Belém, Manaus, eles encostam aí normalmente para carregar caixas de limão. Olha a igrejinha da cidade aí. Olha que bonito. Linda igrejinha. Beleza? Deixa eu ver a hora que nós estamos saindo daqui. Meio-dia e 28. Estamos saindo ao meio-dia e 28. Tocando lá pra entrada, lá na entrada, a gente vai abastecer. Pelo menos eu vou abastecer, o Evaristo não vai abastecer. Vou abastecer e vamos pegar o rumo. Atravessando Manaus, o meu GPS ficou doido. A gente estava sentindo, cortando em um sentido, de repente ele reformulava a trajetória, o trajeto lá, a rota, e não se aquietava não. Ligeirinho ele já estava fazendo outra rota. E aí foi uma confusão legal.
Nobre de Almeida. É, meus amigos, estamos saindo, hein? Estamos saindo de Monte Alegre. Mais uma cidade aqui, as margens do Rio Amazonas. Meus irmãos, ainda estamos em Monte Alegre, mas estamos aqui no sentido da saída da cidade. A gente passou por aqui há pouco tempo, lá do outro lado. Aí a pista do aeroporto aí, ó, pista de pouso. Pista grande, hein? CEMOB. É um órgão de estado ou do município Cabeça Gás. Olha aí, prainha em frente, Santarém, Santana do Tapará e Santarém. Entrando à esquerda, vamos lá naquele posto abastecer e aí a gente vai embora. Olha a melancia. Beleza. É, meus amigos, agora nós estamos saindo. Já abasteci e agora estamos saindo. O preço não baixou aqui, hein? Continua no preço antigo. O consumidor não tem defesa. Os donos de postos, para aumentar, ele aumenta no mesmo dia. Para baixar, aí a conversa é outra. Não baixa assim fácil não, hein? É isso, fazer o quê, né? Epa! Nosso destino agora é prainha, hein? Vamos ver a hora que nós estamos saindo. Meio-dia e 57. Faltam só 2-3 minutinhos para lá. 13 horas.
Monte Alegre. Saindo de Monte Alegre, essa é a primeira comunidade. Até agora a estradinha tá legal, teve ali uma pontinha de barro ali atrás, coisa muito pouco. Tomara que continue assim, hein? Tá até lá, né? Não sei. Mas a gente vai rodando aí pra saber, né? Só sabe andando. Então vamos nessa. Vamos ver o que acontece. Rota, viu? Aqui a esquerda vai para Oriximiná, ok? Aqui você tem duas opções: para a direita, Prainha, e para a esquerda, Oriximiná, Óbidos, Trefa. Mas vamos para a direita, vamos para Prainha. PA254, viu? Asfalto novinho, beleza, ó. Coisa linda.
passamos na Vila da Mulata, já passamos na Vila do Limão e agora estamos no sentido da Vila Vila da Jatuarana. É isso aí, uns 40 quilômetros ainda daqui lá. Lá na Vila da Jatuarana que nós vamos ter mudar o sentido para a gente acessar o estado do Amapá. Nós vamos ter que atravessar um rio e do outro lado já é o estado do Amapá com a cidade Laranjal do Jari. É isso mesmo, Laranjal do Jari. Cidade do Amapá é Laranjal do Jari. Laranjal do Jari. Nós vamos chegar lá com a quilometragem 44. Ainda estamos com. Deixa eu ver. Vamos chegar. Ainda temos aí uns. Ainda temos 32 quilômetros para andar. Para chegar lá. De acordo com a informação que tivemos aí. Porque o Google Maps, ele mostra a estradinha e tal, mas não dá detalhe de quilometragem, não dá esse detalhe. Então, a gente tem que pedir informação mesmo, hein? A gente pede informações aí, tudo que é lugar, para se entender. O preparista está vindo lá atrás. Eu saí um pouquinho na frente aqui para andar no ar limpo um pouquinho, porque andar atrás dele é uma placa danada. É muito, muito dependioso. Pois é isso, meus amigos. A estrada é essa, viu? Lá embaixo tem uma placa, eu acho que é o nome do Igarapé e tal. Vamos ver, vamos chegar lá para ver o que é. Sobre Igarapé Água Branca, extensão 15 metros. Igarapé Água Branca. Pronto, é esse aqui. Pontezinha de madeira.
até aqui é a Vila Jatuarana. Eu acho que é. A moça lá falou que era a primeira vila. Deve ser essa então. Olha o cemitério onde é aqui. Acho que aqui é a Vila Jatuarana. E a entrada deve ser essa aqui. Aqui é a Vila Jatuarana? É, pra cá. Aí, de lá você